Sabe qual a melhor maneira de conhecer os objetivos de uma pessoa? Basta analisar quem ela admira. E sabe qual a melhor maneira de conhecer um candidato? Analisar qual país ele admira. Vira e mexe, o Molusco faz comentários positivos sobre ditadores e outros bandidos por aí, em especial daqueles ligados a Cuba. Até mesmo os progressistas ou os que se acham de centro-esquerda falam bem de Cuba. O primeiro-ministro do Canadá, Justin Trudeau, já até homenageou o pai da Revolução Cubana. Embora, neste caso, talvez ele só estivesse homenageando o seu próprio pai. Enfim, de qualquer maneira, todos os tons de vermelho falam bem de Cuba. Em muitas discussões políticas, logo aparece alguém para mandar o esquerdista para Cuba ou para a Venezuela, ou mais recentemente, para a Argentina. Claro, no geral, quando as pessoas tiram férias, elas vão para países mais estáveis economicamente e que não sejam ditaduras. Normalmente, quanto mais livre é um país, mais pessoas querem ir passar férias lá. Ainda assim, algumas pessoas vão realmente passar férias em Cuba. Chegando lá, encontram uma realidade falsa e lugares muito bonitos, mas reservados apenas para turistas e trabalhadores autorizados pelo governo cubano. Essas pessoas não têm contato com a Cuba real. Você pode achar diversos vídeos de turistas assim no YouTube. São interessantes, mas mostram apenas a Cuba turística. Mas aí fica a pergunta: e se um esquerdista fosse enviado a Cuba? A Cuba real, e não a Cuba turística? Para responder a esta pergunta, recomendo ler o livro Socialismo e Suas Histórias Peculiares, de Michael Rampton. O link para adquirir o livro está nos comentários abaixo. Este livro não é nem sobre política nem sobre economia. Ele conta a história de um estudante que foi cursar medicina em Cuba. É um livro bem escrito que mostra a realidade cubana. Escrito de maneira simples, o livro é quase um diário, cheio de histórias engraçadas que divertem e emocionam em alguns momentos. Eu, como uma mochileira apaixonada por viagens, li o livro em apenas um dia. Em um momento, o autor do livro diz, abre aspas, "Fui criado em uma educação de esquerda. Não à toa, escolhi morar em Cuba. Nos dois primeiros anos, eu era socialista, fã do Che Guevara, amante da esquerda e a porra toda. Fazia parte, inclusive, de uma brigada estrangeira que levava o nome do Che. Vai vendo." Fecha aspas. Sua decisão de estudar em Cuba ocorreu porque ele não conseguiu passar no vestibular para medicina aqui no Brasil. Adendo, isso foi antes do surgimento do Enem, jovens. Então, entre estudar mais um ano para prestar novo vestibular e realizar o sonho de morar fora do país, estudar em Cuba venceu. Na época, o autor tinha ficado impressionado com uma matéria que assistiu no Globo Repórter, elogiando a medicina cubana e suas maravilhas. Chegando lá, a realidade foi bem diferente da vista na TV. Falta de itens básicos, doutrinação na faculdade, opressão governamental, miséria e perseguição foram algumas das situações que o autor vivenciou. Nem a medicina, nem o país se pareciam com aquilo que a televisão vendeu. A corrupção é um dos maiores traços do socialismo, pois quanto maior o Estado, mais corrupto ele tende a ser. Isso nos faz pensar no quanto o Brasil é socialista e nem percebemos, não é? Quanto maior o Estado, mais a população também se torna corrupta. Afinal, é o único jeito de sobreviver. Nós, brasileiros, sabemos bem disso. Você com certeza conhece alguém que participou ou pelo menos fechou os olhos para alguma corrupção. A verdade é que um Estado com leis injustas nos faz criminosos. O autor do livro também percebeu isso. Um dos episódios que mais me chamou a atenção no livro foi o do shampoo. Um belo dia, ao chegar no seu quarto, Michael encontrou uma das funcionárias da casa lavando o cabelo em sua pia. Ela justificou que estava lavando o cabelo ali, pois o administrador não permitia que ela lavasse o cabelo no banheiro dos funcionários. O autor não deu importância e até saiu do quarto para dar privacidade a ela. Algum tempo depois, ele percebeu que ela estava lavando o cabelo em sua pia para usar o shampoo dele. Os cubanos não têm dinheiro nem para comprar shampoo. Então, o jeito era roubar dos estudantes estrangeiros. O socialismo torna o shampoo um artigo de luxo. Pense nisso na próxima vez em que for lavar seu cabelo.
Quanto à Cuba turística, o autor disse, abre aspas, havia uma única forma de um cubano conseguir viajar a passeio para esses hotéis, que era um esquema de lua de mel. Mas adivinha quem conseguia isso? Sim, a galera que ou trabalhava no partido ou tinha um parente influente lá dentro. Fecha aspas. Havia uma fronteira na entrada da região dos resorts e só passava por ali quem comprava nacionalidade estrangeira ou quem trabalhava lá ou ainda quem conseguia a licença especial. Aquela história de que no socialismo tudo é de todos e de que somos iguais não valia naquele lugar. A liberdade de expressão também é um problema em Cuba. O autor falou sobre isso diversas vezes no livro. Em um dos eventos, ao falar sobre matérias da CNN que não eram bem vistas em Cuba, o autor comentou, abre aspas, lá em Cuba é melhor matar alguém do que falar mal do governo. Aí se coloca no lugar do maluco que foi incumbido de ser o X9 da turma. Chega um estrangeiro engraçadão e começa a cometer uma das maiores atrocidades que poderiam ser cometidas lá naquele país. Usar a liberdade de expressão. Fecha aspas. Pois é, falar abertamente de notícias é errado por lá. Matar é melhor que falar mal do governo. E em toda turma tem alguém responsável por dedurar quem falar mal do governo. Aqui no Brasil, essa pessoa seria conhecida como X9. O livro tem ainda várias outras histórias. Todo mundo que gosta de viagens, ou que é esquerdista, ou ainda que está sem nada para ler, deveria ler este livro. É muito bom. O mais impressionante é ver a mudança que esta experiência fez no autor. Lembre-se que ele era esquerdista nos dois primeiros anos em Cuba. Mas, ao final do livro, o autor escreve, abre aspas, essas coisas sempre me fizeram pensar que o homem pode ter tudo. Mas, se lhe tirarem a liberdade, nada mais faz sentido. Fecha aspas. É, nada ensina mais sobre a importância da liberdade do que perdê-la. Se não puder enviar seu amigo esquerdista a Cuba, dê a ele este livro. Talvez já seja um bom começo. E é exatamente isso que eu vou fazer. Este vídeo foi resultado da colaboração entre Anarcocapivara, Baby Yoda e Historiador Libertário. Inscreva-se no nosso canal. Curta e compartilhe este vídeo para nos ajudar a crescer. Acesse o nosso site ldliberdade.com.br para ter acesso à lista completa dos livros recomendados por nós. Até o próximo vídeo!